Continuar a família. É, tem que continuar, né? Essa história dos dois lados, né? Lado de pai e mãe, uma história grande, né? Bom, isso foi o... Que envolve o maior vinho de Portugal, né? O grande vinho de Portugal. Nós nascemos em pipas, nós não temos berços. E o nosso biberão é vinho. Sim. Biberão é o que chamamos no Brasil de mamadeira. E João é o que chamamos em qualquer parte do mundo um personagem da história do vinho português, assim como sua família. Nos anos 70, ele estudou na França com verdadeiros mitos como Émile Peynot e Jean Ribeirão Gaillon. Trabalhei com eles. Que coisa! No Château deles. Foi uma experiência fantástica. Porque... E ninguém em Portugal tinha feito isso? Não, em Portugal não existia enologia. Sim. Existiam os provadores, como o meu pai, não é? Ciência do vinho, que é a enologia, não existia. E quando o meu pai perguntou se eu queria ir para a França estudar enologia, a primeira coisa que eu ouvi foi ir para a França. Sim. Enologia ficou em segundo. Mas o que é enologia? Ele disse, enologia é o estudo do vinho. A mãe de João era sobrinha neta de Adriano Ramos Pinto, e o pai, Fernando Nicolau de Almeida, foi o criador do Barca Velha, o grande ícone de Portugal. Conseguiu arranjar desenvolver uma técnica que conseguia conservar o vinho, porque os vinhos de Douro, como são muito maduros, quando chegava à primavera, começavam a fazer fermentações na garrafa. Ah, sim. E era muito difícil controlar isso, mas ele conseguiu controlar isso através da adição de fazer com fermentações a temperaturas baixas, controlando com o gelo que vinha de Matosinhos daqui. Nem tinha esses tanques com controle de temperatura, e nada disso. Vinha todos os dias uma caminhonete carregada de gelo, não é? Portanto, as fermentações eram mais lentas e a temperatura mais baixa. Portanto, desenvolvia-se menos bactérias e enfim, impedia que os aromas frescos da uva desaparecessem, porque as temperaturas eram baixas. Daí o grande sucesso. E sim, depois ele tinha um cheiro e uma capacidade de escolha, porque na altura era muito, ele tinha várias pipas, não é? Sim. E ele só escolhia as que era mais uma seleção. A tecnologia depois mais apurada, científica, veio depois. Mas ele não, ele... E depois sabia muito bem dizer isto não pode ir para o barco. Era um grande degustador. Um grande degustador. Ele dizia, isto não pode ir, isto pode. Este ano não se faz a barca velha, para o ano faz, etc. João trabalhou na Ramos Pinto e fez história. Classificou quais seriam as melhores uvas do Douro. Lançou o vinho Duas Quintas, sempre com os olhos virados para frente, sempre na vanguarda. Por influência do meu pai e por influência do Bordeaux, queria fazer um vinho DOC Douro. Havia uns vinhos DOC Douro, não era bem DOC Douro, era um vinho de Douro. Sim. Não tinha legislação, etc. E era feito com o que restava do vinho do Porto. Aqui, na Com Duas Quintas, foi um projeto já feito direcionado para DOC Douro. E foram 80 mil garrafas, que foi muito uma coisa que impensável na altura. E quando os franceses compraram a Ramos Pinto, e eu tinha nos bolsos
já umas amostras de vinho de Alto Douro. Quando eles acabou-se a reunião, eu fui ter com o Sr. Rousseau, que era o administrador-geral da Rada, que comprou o Ramos Pinto. Olha, eu tenho aqui estes vinhos que ando a tentar fazer um vinho de mesa, e o que é que o senhor acha? E dei-lhe para provar. E ele virou-se para mim: o que é que estás à espera? Engarrafa lá isso, pá. A revista Wine Spirits o elegeu o homem do ano em 1998. É doutor honoris causa da Universidade de Vila Real. Recebeu a Ordem de Mérito Agrícola de Portugal e também da França. Em 2017, embarcou nessa viagem junto com os filhos. Uma nova aposta, uma aposta orgânica. A inovação que os meus filhos fazem uma inovação biológica, mais de cultivo. Sim. Portanto, é já um afinamento, é já um upgrade. Desde o início, que foi feito biológico, e, portanto, nunca levou esses produtos agressivos, herbicidas, pesticidas. E então é feito com... Nós estudamos com o Instituto Politécnico de Bragança e Vila Real. Estudamos as plantas que nós temos, as plantas Sim. selvagens que nós temos. E com fermentação espontânea. E fermentação espontânea. E vimos que plantas é que temos, mandamos para a universidade e eles vão-nos estudar essas plantas para dizer: esta planta tem um produto que é bom para isto ou bom para aquilo. Sim. Portanto, depois fazemos infusões dessas plantas locais. Não é? Vocês precisaram convencer o pai a fazer esse negócio? Não foi propriamente convencer, quer dizer, eu e o Mateus, que é o meu irmão, quer dizer, a partir do momento que chegamos lá ao Monte Xisto, quer dizer, olhamos para aquilo, você vai lá hoje, vai ver aquilo, é um sítio, quer dizer, dos sítios mais virgens, mais selvagens do Douro. Não podemos começar a estragar isto aqui tudo, claro, com herbicidas e pesticidas. E depois também queríamos fazer, quer dizer, o nosso objetivo era fazer um vinho dali, com as características dali. Se uma pessoa começa a usar muito, muito produto, não é que o vinho fique mau, fica bom na mesma, mas acaba por perder um bocado a identidade do sítio. Portanto, nós decidimos começar, quer dizer, a coisa, não havia outro caminho, era por ali que queríamos ir. E começamos a fazer, e o meu pai, nessa altura, estava um bocado mais afastado, estava na Ramos Pinto, mas começou-se a perceber, quer dizer, que nós estávamos a trabalhar de outra forma, com infusões de plantas e com essas coisas todas. E no início foi assim um bocadinho choque, não estava a perceber, mas acho que foi muito rapidamente, quer dizer, nós ao explicarmos o que é que nós estávamos a fazer e que tipo de trabalho era, imediatamente ficou rendido, quer dizer, porque quer dizer, criou-lhe um interesse muito maior, e, aliás, uma motivação muito maior para trabalhar, para continuar a desenvolver a viticultura e o trabalho no vinho, e não ficar estagnado, não é? No que o pai fez um trabalho brutal a nível de viticultura no Douro, seja de estudo de castas, de porte-enxertos, de mecanização da vinha, quer dizer, um grande trabalho. Mas depois foi bom, a dar altura, saltar para outra. Uma evolução natural. Quer dizer, no início, quando nós começamos a trabalhar biológico e com vários princípios biodinâmicos, e uma das coisas principais é o tratamento da vinha com infusões de plantas, a ideia de que a planta trata a planta. Mas no início, quer dizer, as pessoas aqui em França e por toda a Europa, a coisa já estava muito mais desenvolvida, esse tipo de viticultura, nós aqui achavam que era mais ou menos bruxaria, quer dizer, e nós, vocês não estão a... Isto é o que sempre se fez. Assim como o pai, João também estudou na França, em Montpellier. E lá, aquela velha história de que na universidade se ensina como usar os produtos químicos não se repetiu. Em França a coisa já era completamente diferente. Falava-se isto tudo da viticultura biológica
e da finificação biológica, e não só biológica, muito mais além do biológico, não é? Todos os tipos de práticas, era completamente já estabelecido. Ora, vamos provar aqui este vinho do Porto. Isto é uma categoria que chama-se vinho do Porto branco, leve, seco. Isto é a única categoria vinho do Porto que permite ter um grau mais baixo. Portanto, tem 16,5. Portanto, muito mais vinho, menos aguardente. Sim. Tem 16 graus e muito pouco açúcar. Este é feito de rabigato. É a casta branca. Obrigado. Se não quiser ver, depois se aqui. Uma das coisas que eu acho que é um grande vinho é a gente guardar uma imagem do momento que bebeu aquele vinho. Sim, isso com certeza. Qual foi a área para que esse vinho nos transportou e a nossa reação, digamos, emotiva ao vinho que estava a beber. Não é? Portanto, um grande vinho, a gente vai para casa, daqui passado 15 dias, passado um ano, lembra-se do ambiente que esse vinho deixou. Isto é que eu acho um grande vinho. Sim. Isto aqui é onde ingressa o Monte Xisto, nestes torneios de 2 mil litros. Esta aqui é do Stockinger, que é um tanueiro austríaco que é muito conhecido e muito bom. Nós começamos primeiro com os 600 litros, nunca usamos os pequenos. Sempre usados, né? O Monte Xisto tem uma parte pequena, novo, mas quer dizer, a grande maioria é usado. E depois o Órbita e o Oriente já é tudo usado, que são pipos que foram usados para o Monte Xisto. Sim. Mas a questão do volume é importante, porque quanto maior o volume, menor o contacto com a madeira. E aquele gosto da madeira exagerado, que hoje em dia ninguém mais procura quase. Não, né? Não. É muito mais procurado hoje um vinho com mais fruta, né? Eu acho que sim. Um blend de três madeiras diferentes. Um blend no vinho, é afinal. Este é austríaco, este é francês e aquele é italiano. Portanto, são três madeiras diferentes que dão também uma complexidade ao vinho diferente. É um blend também. O Monte Xisto, só para explicar isso, né? Que nós somos 10 hectares, não é? Quer dizer, e que temos exposição norte e sul e várias altitudes. O Monte Xisto, digamos que é um. Tem Touriga Nacional, Touriga Francesa e um bocadinho de Sauzon. E, quer dizer, nós vamos buscar entre o Norte, que tem a frescura, e o Sul, que tem, digamos, a maturação. Entre o meu pai e o meu irmão, nós vamos provando as uvas e vamos vendo os sítios melhores desse ano. E depois, isso tudo, na vindima, vai tudo junto para o lagar. Portanto, fermenta já tudo junto. Sim. Agora vem um bocadinho do norte, outro do sul, lá de baixo, da Touriga Franca, quer dizer, o Sousão também do norte, quer dizer, e é esta coisa, a vindima é um bocado difícil, portanto, andamos sempre aos saltos, dentro destes 10 hectares que temos, que também não é uma área assim tão grande, 10 hectares de vinha. Sim. E, portanto, vai junto para o lagar e, a partir daí, o blend está feito. E aqui, nós numa viagem à Borgonha, nós, quer dizer, a família, íamos a passar e vimos uma floresta dos monges de Citeaux, de Cister, não é? Que foram eles, no fundo, que, quer dizer, toda a sabedoria, claro, da Borgonha e veio do Douro, veio deles. Isto já se sabia. Sim, sim, sim. E nós queríamos fazer, temos que tentar conseguir fazer um túnel com a madeira dos monges de Citeaux. Aquilo está em recuperação, não foi possível, mas conseguimos uma arruela, está aqui, citou, está aqui escrito. E agora, para o ano, já vamos conseguir ter um túnel inteiro
com a madeira dos monges. Que legal, é. Que é, quer dizer, isto é, é, é. Vamos a ver. É. Uma parte emotiva e interessante faz parte da biodinâmica, faz parte do envolvimento emocional com o vinho. Não é só ciência, mas também tem, é, tem um enquadramento, sim, sim, emotivo e sensacional. Os órbitas envelhecem aqui nestes pipos que já foram do, do Montexisto, estes pipos 600 litros, e depois também o Oriente, nestes mesmos pipos. Temos três tintos, tanto que é o Quinta do Montexisto, depois o Quinta do Montexisto Oriente, que são duas parcelas que estão viradas exatamente para o Oriente. É um vinho que é Tinto Cão e Tinta Francisca. E depois o Montexisto Órbita, que é, no fundo, todas as uvas que orbitam à volta destes dois vinhos. E que é, este, é maioritariamente Touriga Nacional, e depois um 30% de uma parcela que plantamos tudo misturado. O Douro é quente e é seco. Não é bom, naturalmente, para um envelhecimento do vinho. Isso é uma das razões porque o vinho veio sempre envelhecer a Gaia. É. Aliás, no fundo, Gaia faz parte do terroir do Douro porque o vinho sempre envelheceu em Gaia. Ah, esse é de cimento também. É, temos as cubas de cimento, que é onde envelhece. O Órbita, também uma parte, também envelhece nestas, nestas cubas. E depois temos as cubas de inox, de ácido inoxidável. Agora, naquele livro sobre o Barca Velha, o fala ali no livro que o teu pai não gostava de ir para o Douro. Estava sempre de terno. Meu pai tinha muita sensibilidade no nariz e cheiros de calor e poeira. Poeira e tal, não era com ele. E ele vivia sempre bem vestido, né? Sempre. Ele era um janota, um gentleman. Ia lá, mas ia e voltava o mais depressa possível. Né? E fez o grande ícone português, e, né? Um ícone mundial, talvez. Agora, ele tinha uma sensibilidade para a prova, e para a prova vinha a maneira de fazer o vinho, que não era normal na altura. Na altura não. Para já pensava-se mais em vinho do Porto. E depois temos um plano. Ah, é bonito aqui, hein? Vamos ter uma coisa para ver aqui nos copos. Ah, é bem bonito. Com essa vista do rio. Isto ainda não está acabado. Vamos tentar isto. Mas a ideia é fazer umas provas aqui e estar integrado na cidade. Sim. É uma surpresa atrás da outra. Como o quadro surrealista pintado por Fernando Nicolau de Almeida, o pai do Barca Velha. Um país a deitar umas levaduras, imaginemos nós, não sabemos bem, mas. E depois uma cobra que faz a remontagem. Que coisa! Depois passa para aqui e tem aqui um concerto de música que antes, quer dizer, quando se estabilizava o vinho, chamava-se concertar o vinho. Sim. Portanto, estão a concertar, estão a fazer o concerto. E depois tem a pasteurização. Passa ali para a pasteurização, imaginamos nós também, do vinho, com uma lupa e tal, com o diabo a acender. E isso foi o teu avô que pintou? Sim. Ele pintou esse quadro? Ele pintava imenso, sempre pinturas assim, um bocado surrealistas. E depois tem o, aqui a filtração, não é? Que entra na boca de um, vai para o cérebro, sai do ouvido e tal. Que coisa, é. Aqui uns barcos rabelos que são os crocodilos. Isto. Depois o que era engraçado. Isto é um quadro muito grande que a gente vai ter que fazer. Era ouvir o avô explicar isto, porque, quer dizer, ele ao explicar ria-se, quer dizer, e nós ficava toda a gente a rir-se com isto, quer dizer, divertia-se mesmo com isto. É. Bora pro Douro, provar os vinhos, conhecer a terra, conhecer Mafalda e Mateus.
complexos, modernos, têm o sabor do Douro. Ali embaixo. Isto é a exposição sul, isto é a exposição norte. Portanto, isto tem uma vantagem grande, é que temos o sul e o norte dentro da quinta. Porque o rio vem por ali, de este para o oeste, não é? Chega aqui e vira para dentro. Portanto, faz com que o sul e o norte fiquem aqui. Depois volta outra vez para este ou oeste. E isso dá uma vantagem muito grande por ter o sul e o norte ao lado, não é? Sim. E depois diferentes altitudes, como vê, o sul tem diferentes altitudes e o norte também tem diferentes altitudes. E é em cima do rio, portanto é arejado e é tudo xisto, não é? Portanto a quinta vem por este vale, só por aquele vale acima e vem por ali. E é isto, né? São 70 hectares. 70 hectares. Mafalda é filha de enólogo, irmã de enólogos, casada com enólogo, neta de enólogo, mas não é enóloga. Precisa? O resto, isto é nosso ecossistema aqui. Sim. Que queremos fundamental preservar para manter uma biodiversidade na quinta, não é? Temos aqui, sobretudo, os imbros, cornalheiras, oliveiras selvagens. Portanto, há aqui uma mata típica mediterrânea, não é? E que é muito importante preservar para a vinha se sentir, sim. sentir bem acomodada, não é? O Porto é conhecido no mundo inteiro pelos vinhos, né? Sim. E você ainda de uma família que a história do vinho de Portugal não dá para contar daqui 100 anos, 200, sem falar dessa família, né? Nicolau de Almeida e também tem o lado da mãe, com Ramos Pinto e tudo mais. E você não é enóloga? Não. Felizmente, porque isto é quase uma praga, não é? Isto são muitos. Estou casada com um enólogo, o Mateus também casou com um enólogo, o João felizmente casou com uma artista, que é a Maria, ela pinta. E eu segui, sempre foi a área das artes, da criatividade. Portanto, fiz teatro, cinema, enfim, fiz assim uma série de coisas. O teu avô pintava, né? Porque eu vi o quadro pintava. Ali que ele pintou. O avô era muito criativo, aquilo ele teria dado para muitas outras coisas, tenho a certeza.
E portanto segui, nunca foi, a área das ciências nunca foi uma hipótese para mim, quer dizer, desde cedo a matemática sempre foi um problema. Sim, para mim. Também. Foi posto de lado, não havia hipótese. E então segui uma área muito mais relacionada com as artes, com a criatividade, e depois acabei porque sempre tive uma grande atração pelo Douro, não é? Nós nascemos e crescemos no, sim, Porto, mas vínhamos aqui imenso durante. Nós vínhamos acompanhar o pai também nas vindimas e nesse trabalho todo que ele fez. Vinham ajudar, suavizar o pai, fazer as neiras. saíam de manhã e apareciam à noite com terra no nariz, por todo o lado, todos sujos, um cheiro. Era uma maravilha, andavam. Era um paraíso autêntico. É. Uma profissão que está relacionada com a natureza, não é? Eu penso que tem que haver realmente um gosto especial por esse trabalho, porque é preciso muita. Depende da maneira como se faz, não é? Do tipo de agricultura, sim, o tipo, sim, de abordagem que se tem. Mas acho que, quer dizer, há um ritmo muito próprio que é da natureza e uma pessoa tem que se sintonizar com isso, não é? Claro. E o próprio vinho, quer dizer, é a feitura do vinho e o estágio do vinho, quer dizer, demora um ano para fazer, né? É algo que está vivo, não é? E demora um ano para fazer. Demora tempo, não é? Não é uma fábrica de guarda-chuva que você errou, vamos fazer de novo, amanhã faz direito. É isso, não é? Depois o vinho cria uma atmosfera vinica. Claro, é toda uma nossa cultura. Portugal, quer dizer, produz, tem não sei quantas regiões de vinho, não é? E produz vinho a. Produz vinho em todo lugar. Desde os romanos, digamos, não é? Sim, sim. E portanto faz muito parte da nossa cultura, da nossa forma de estar, depois a comida, depois a família, tudo muito, muito mediterrâneo, não é? A família, sim, o vinho, a mesa. Quer dizer, sei lá, os vinhos mais especiais abrem-se em ocasiões especiais, não é? Quer dizer, os anos de alguém ou uma celebração qualquer. E portanto, e pronto, o vinho também puxa a palavra, não é? Portanto... Claro. O vinho puxa a palavra e a natureza do Douro fala. Quem interpreta é Matheus Nicolau de Almeida. Chama-se Val Cabrões, é este vale aqui. Está povoado com carrascos, zimbro e cornalheira. Carrascos, zimbro e cornalheira, que é o que há daqui de natural. No tempo passado já foi tudo cultivado, ou seja, no tempo passado, digamos, até aos romanos. As oliveiras, há oliveiras aqui no meio do mato. Quer dizer, sim, que já foi. Há muros no meio. E aqui. A quinta está povoada com uma série de casas, pequenas casinhas. Pequenas casinhas que são ermitérios, de ermitas. Sim. E nós queremos que os ermitas voltem para aqui. Essa é um desses sítios. Ermitas, em que os ermitas pensam sobre o lugar e vivem o lugar. Bom, vamos recuperando aos poucos, como a casa que tivemos a almoçar. Estamos agora, vamos recuperar este bocado. Isto era um pombal, era uma espécie de pombal. Entravam aqui as que pombas. Que coisa, hein? É uma vinha que tem 70, 80, 90 e tal anos, 90 anos. Aquela pequenininha ali? Sim, aquela, estes terraços todos aqui. Todos os terraços. E ali e por ali abaixo. Bom, é uma pequena produção, mas reparem o que é que se poderia fazer, o trabalho que se daria, só para construir um muro deste, sim, tamanho, para ter 2 metros ou 3 de coisa. Isso chama-se conexão com a terra. Ou seja, fazer as coisas não por um sentido industrial, sim, mas fazer as coisas por um sentido
animal, humano. Humano, é. Animal, nós somos os animais. E em que nós estamos, quer dizer, aqui e há o sentimento de mistura entre nós e a rocha, e a rocha, e nós, e as plantas. Sim. E acaba-se por fazer coisas, quer dizer, que se faziam no passado, hoje em dia, hoje em dia não... Não, é... As contas não já falaria que não vale a pena, não. Exatamente, vou fazer. Exatamente, quer dizer... Tem uma razão também, uma razão fome, pobreza, então não havia o que fazer e com o pouco que se fazia, que havia, fazia-se. Com pedras aí? Com pedras, não é? Mas também uma maneira de estar que hoje em dia não existe, essa maneira de estar na vida, quer dizer, que é viver, uma pessoa viver do que faz. Só, mas viver, pronto, não havia o consumismo, não é? Não sim, havia sim. O consumismo veio fazer desaparecer estas coisas, trouxe outras coisas, não digo que não, mas fez desaparecer um pouco esta parte humana, não é? Quer dizer, a parte humana, a natureza, humano-natureza, a ligação, que é o que faz E você tem ideia de quando é isso? Não. Quer dizer, 200 anos, sei lá, não sei, 100 anos, 200. O senhor que tinha estas laranjas, estas laranjeiras, que já a mãe dele se ocupava, a mãe dele morreu há pouco tempo, com 90 e tal anos, e a senhora ainda lembrava-se que já estavam cá as laranjeiras. Sim. Isto já estava cá. Aqui, ao som do rio, é muito diferente de trabalhar sem o som do rio. É curioso, por exemplo, na biodinâmica, quem começa é o Steiner, não é? Mas quem trouxe a dinâmica foi outro austríaco chamado Victor Schauberger. Já deve ter ouvido falar. Sim. O Victor Schauberger começou com as... A entender a água e a dinamização. E uma coisa é verdade, quando uma pessoa está ao pé do barulho da água e ver os percursos da água, também isso dá logo um entendimento diferente. Completamente diferente. Aqui é uma zona central da quinta, que é para explicar duas coisas. Uma, que é, isto é um monte, assim, e nesse monte temos várias parcelas a várias altitudes. Estão várias altitudes a norte e a sul. Sim. Esse é o que compõe o Monte Xisto. Ora, no Douro é muito difícil ter norte e sul junto, porque normalmente o norte está de um lado do rio e o sul está do outro lado. Sim. Mas aqui é uma zona curiosa, porque aqui, por causa de uma falha tectónica, que é a falha da Vilariça, o rio que vem de este para o oeste, de Espanha para o Atlântico, ali ao fundo, na foz do Coa, vira completamente para norte. Ou seja, o rio está a correr aqui para norte. Há alguns sítios isto acontece no Douro. E ali à frente vira outra vez para o oeste. Oeste. Para o Atlântico. Ou seja, neste curto espaço podemos apanhar norte e sul na mesma parcela, porque o normal, o norte e sul, é estarem
de um lado e do outro, né? Que coisa! É. As posições contam muito aqui no Douro. E depois temos, o que vos quero mostrar agora, esta parte aqui está voltada para Nascente, Oriente, daí vem o nosso vinho chamado Oriente, que é a parte que tem menos sol. No Douro, tudo que está em todo lado, não é? Ou seja, o que está virado para Nascente é o que leva menos sol. Sim. Como aqui é uma zona tão quente, tão quente, tão quente, tão quente, o que está a Nascente é o mais fresco, digamos. E isto aqui é o nosso solo. Isto é rocha. Nós temos que partir esta rocha. Tem que partir para poder plantar. Plantar. E não tinha vinhedo nenhum, né? Vocês plantaram. Só tinha aquele velho, mas... Não, tinha aquelas velhas e algumas por aí, mas, quer dizer, isto tudo foi plantado há 20 anos atrás. E quando que você começou com esse negócio de biodinâmico? Isto foi em 2003, mal cheguei aqui. Chegou da França? Tinha tido lá muito contacto com essa realidade, que aqui não existia e ainda, continua, não existe e ainda não existe. E ao voltar para casa, digamos, ao voltar aqui para a minha terra, vi que, primeiro, as terras daqui, de Portugal e do Douro, por mais herbicida, quer dizer, já se usou muito produto aqui, não é? Mas comparado com o que se usa e se usou em França, isto ainda é muito mais selvagem, quer dizer, ainda esteve muito, ou seja, ao ser um país menos evoluído a nível da agricultura, também isso deu-lhe uma vantagem, claro. Portanto, que foi menos agredido por todos estes produtos. E depois também é um país montanhoso, tudo que é montanhoso é difícil da agricultura, portanto já não dá para a agricultura intensiva, não é? Portanto, usa-se muito menos produtos. E vi que, quer dizer, aqui havia uma força, quer dizer, vi depois de estudar, eu já cá estava antes, não é? Sim, mas sim. Quer dizer, tive com outros olhos e vi, como é que agora, nesta maravilha, reparem nisto, eu vou deitar um veneno. Como é que ocorre a alguém olhar para esta beleza, para esta, o que estas plantas dão, estão, nos transmitem, não nos dão, mas transmitem-nos a nós uma coisa tão boa, tão bonita, tão serena, e nós vamos lá e joga veneno. Portanto, foi aí que eu disse. A reflexão foi justa, certeira, mas faltava convencer o pai. Não foi tão fácil assim. Eu cheguei aqui à vinha e vi não sei quantas pipas assim ao alto e fiquei cheio estranho. Então, a gente compra estas pipas, são caras, e ele te põe aqui na vinha, aqui ao sol, e fiquei logo, que é que eles andam a fazer? E depois cheguei ao pé das pipas, levantei uma e era um cheiro que não se podia, porcaria, um malaço. Era outra, ainda pior. Várias pipas assim e estava furioso. Que a porcaria que esses tipos estão aqui a fazer. E a certa altura vejo uma poeirada. E veio, era o Mateus que vinha numa caminhonete e disse, olha, ainda bem que vens aí, mas explicares o que é esta porcaria, não é? Ele parou, pá, o que é isto? Porcaria meter agora estas plantas aqui nas pipas e isto tudo um cheiro. Tem calma, nós vamos explicar tudo, não sei o quê. Eu tinha acabado de reformar e que tinha revolucionado, em certa medida, muitas coisas do Douro, não é? Achava que já sabia tudo. Portanto, ainda pior fiquei, tu não me venhas a ensinar
o que é que, como é que se faz, e não sei o quê, não sei o que mais, e andei muitos anos aqui, aquela história de, sim, do pai para filho. Choque de gerações. Choque de gerações, exatamente. E disse, nós estamos a fazer isto desde o princípio, e depois, portanto, fomos, não sei, para casa e tal, a coisa maior, e depois mais tarde, com mais calma, é que lhes explicaram que, pá, isto é logo desde o início, nós não dissemos logo, mas nós queremos fazer aqui uma cultura biológica e não sei o quê, não sei o que mais. E eu cá para mim, bem, estou tramado. Pá. E depois, pronto, aquilo passou, pá, comecei a pensar no assunto. E passado uma semana ou duas semanas, comecei-lhes a pedir explicações, mas como é isto, não sei o quê, não sei o que mais. E comecei a ficar rendido ao meu novo mundo. Sim. No fundo, eu pensava que já sabia mais ou menos como é que isto se fazia, não é? Tinha muita experiência. Cheguei à conclusão que tinha que começar tudo de novo. E isso entusiasmou-me também. Claro. Isso deu uma certa. E pronto, lá fui aprendendo. Sim. Fui vendo. Ah, e depois eu vim. Tinha um sabor que eu não conhecia bem. Mas era bom. Um novo, que era um sabor. Vinho. Bom. Vinho bom, que a gente. Porque há vinhos bons que a gente. Não sabe tanta fruta. E este cheirava a fruta, cheirava diferente. Não era daqui, nem dali, nem da colá. Era um vinho que, sobretudo, correspondia à minha luta, que foi sempre ter um vinho bem equilibrado desde o início, desde que se bebe, desde que se olha, sim, até ao final, não é? É. Que com prolongamento é um vinho suave, com corpo, com elegância, com complexidade, e que ficava na boca sem chatear. Isso foi uma coisa que eu sempre procurei nos vinhos. Sim. E isto dava-me essa noção de que eles estavam fazendo a coisa certa. Fruto cristalino. Fruto puro. Sim. Não era um fruto forçado, não era um fruto esmagado, era um fruto natural. E pronto, se fiquei rendido. O que a gente faz à frente do que os outros fazem, não de propósito. Sim. É por curiosidade. Um mundo muito mais natural. Sim. Muito mais próximo da Terra. E isso, claro, sensibilizou-me. E acho que é assim que tem que ser. A gente tem que procurar a qualidade no natural, porque a natureza em si própria não pode ter mais qualidade. Portanto, sim, o que é preciso é tirar essa qualidade da natureza. Mateus sabe exatamente o que ajudou a convencer o pai. É a mesma coisa que convence qualquer consumidor do mundo. Convence é o produto final, porque, sim, nós não vivemos de vinhas, nós não comemos vinhas. É. Nós bebemos vinho. E o vinho tem que estar bom. E o vinho tem que estar bom. E o vinho dá-se. As primeiras mostras do vinho dava essa. Bom, também não é. O vinho não é bom, também não é só por causa deste tipo de agricultura. É porque, sim, também o sítio foi bem escolhido. Claro. Foi o meu pai que escolheu o sítio. O sítio é especial. Tem estas características que eu estava a dizer, o norte e o sul, as várias altitudes, quer dizer, foi feito de propósito. Mas se o vinho mostra, o resto não interessa mais nada. Claro.
Para esse tipo de agricultura é fundamental conhecer o lugar, cada detalhe. Aqui a primavera dura um mês de tanto. Nós chamamos de primavera Ferrari. Por quê? É rápido. Matheus ainda se surpreende com a pureza do Monte Xisto. Uma zona que nunca levou herbicida na vida, em toda a história, quer dizer, não... Cada detalhe importa, e muito. Isto é uma enxada Schauberger, feito pelo Instituto PKPS, na Áustria, os descendentes do Schauberger. Ele trabalhava muito cobre, e estudou muito cobre, fez muitas... Então, a maior parte dos nossos instrumentos são de ferro, e os ferros têm umas influências eletromagnéticas diferentes do cobre. É diferente a mão de um pau de ferro ou de cobre a meter na terra. E é curioso que a minha avó dizia-me, gostava muito de jardim, trabalhava muito jardins, e ela dizia, põe as mãos na terra que ela te vai dar energia. E é uma das verdades, a pessoa põe as mãos na terra e saca a energia. E aqui, isto é um... não estamos aí com a mão, porque a mão trabalha diretamente, mas às vezes temos que usar a enxada e é melhor o cobre que o ferro. Schauberger. Aqui Matheus está literalmente em casa, faz suas pesquisas, experimentos, inovações, como Nicolau de Almeida. É casta do meu coração. Rabigato? Sim. Para mim é casta rainha. Mas aqui é uma propriedade tua com a tua mulher, é isso? Sim, minha. Sim, com a minha mulher. E o que muda aqui, que você falou que a gente mudaria completamente? Aqui nós não temos uma só propriedade e vários vinhos, diversas parcelas. No Monte Xisto é uma propriedade e dessa propriedade tiramos vinho e fazemos o melhor que sabemos dessa propriedade. Aqui não. Aqui temos várias parcelas pelo Douro inteiro. Ah, entendi. E que vamos interpretar essas parcelas que têm diferentes solos, diferentes climas e que nós aplicamos diferentes formas de vinificação e mostrar isso, tentar entender nós isso e mostrar isso. Portanto, não é uma propriedade. Sim. Ou seja, claro que temos. Esta é nossa, né? Onde estamos, onde está a adega, onde vivemos, está aqui a nossa casa e os escritórios, etc. Mas a nossa intenção principal é ir aqui, ali e entender o Douro, porque o Douro, é o que eu estava a dizer antes, é tão grande. Sim. E é tudo considerado a mesma coisa. Sim. Não pode ser considerado a mesma coisa. E é tudo muito diferente. É tudo muito diferente. De juntar os vinhos, não é? Aqui nós temos aqui temos aqui esta montanha, temos aqui uma cave escavada aqui no xisto. Bom, aqui vamos guardando os vinhos, não é? Os diferentes vinhos que vamos fazendo, é tudo bastante experimental. Aqui pode ir desde a madeira ao cimento, ao vidro. Estas aqui são as pipas do vinho do Porto, também fazemos aqui vinho do Porto, que estas pipas velhas é que dão um bom sabor, um bom estágio do vinho do Porto. Aqui é parte
estágio e de fermentação. Cubas pequenininhas. Porque isto é... Para microvinificações. Exato. Quer dizer, não são microvinificações, mas quais? Experimentais. Experimentar diversas formas de vinificar, diversos solos. Estou a dizer isto, quer dizer, isto, vamos a uma região como a Borgonha, já está mais que feita há mil anos, mas aqui não. Sim, é. Parte das uvas entra por aqui, por gravidade. Entram as uvas e depois já conhece um lagar de pedra aqui. Calcatórium. Este é um calcatórium que é diferente de um lagar, que é o ovo do lagar, que é uma pedra inteira, toda escavada na pedra, e é só para pisar a uva, não é para. E os brancos são feitos aí. Mas este também? Não, este é um lagar normal. Este é um lagar normal. Só que está do lado. Depois tem aquela pedra ali, que é uma pedra escavada, em que pomos lá a uva lá dentro. Que coisa! E a uva fica lá durante 2 anos, a macerar. Mas isso, essa pedra escavada eu nunca vi. Isso é comercial ou você fez assim? Não, isto fiz com um amigo meu. Vocês veem, estão a ver assim aqui uma linha. Sim, mas ela não está... Tem uma forma, aqui está escavado por dentro. Mas ela fica em contato com a pedra, a uva. Sim, sim. Que coisa. E qual é o resultado disso no vinho? Podemos provar isso. É que não é só... Isto é um trabalho sobre a parte telúrica, digamos, mas também um trabalho sobre a parte de maceração. Ou seja, aqui há uma maceração de 2 anos. Só que nós não mexemos na uva. Pomos a uva dentro e ela fermenta e depois fecha. E fica 2 anos. O normal, uma fermentação, uma semana, 20 dias. Sim, sim, sim. Depois há mais comum nos brancos aquelas fermentações, aquelas macerações mais longas. Mas aqui é um tinto. E há uma maceração longa no tinto. Uma maceração longa de 2 anos. Coisa. E agora estamos a escavar uma na própria rocha. Na rocha, no xisto. Ah, aqui está bem em cima. E aqui, vamos provar então. Que legal essa sala aqui, hein? Esta aqui era um pombal. São muitas experiências. Numa delas, 3 vinhos elaborados exatamente da mesma forma, com a mesma casta, em cada uma das 3 sub-regiões do Douro. Baixo Corvo, Cima Corvo, Douro Superior. Né? Este, oeste. O clima. O clima. E este clima deu 3 sub-regiões diferentes, que estas que eu acabei de dizer. E essas 3 sub-regiões têm características específicas. Né? O Baixo Corvo é uma região de vinhos mais frescos, com os taninos mais tensos. Aqui, Cima Corvo já é puro mediterrâneo, já há uma maturação maior. São vinhos mais redondos, digamos, molhados. O Douro Superior já é a maturação mais forte ainda. E dá vinhos assim mais coerentes, que parece mais, como falávamos há um bocado, sim. Mas que
que isto não quer dizer que uns sejam melhores que outros, são características que é importante. Foi um dia de experiências, reflexões e aprendizado. Ou seja, ficar mais fresco. E nessa viagem vamos vendo os diferentes climas. Sim. Quer dizer que a rolha é boa. Completamente. Ele fermenta já na pedra, não, né? Fermenta na pedra. Fermenta na pedra, faz a malolática, depois acalma-se, vai abaixo a manta, atesta-se, fecha, fica lá 2 anos. Vou embora com a certeza de que essa história é infinita. Mostrei apenas um pedaço dela.